Alô, seguidores, tudo bem com vocês? Boa noite para todos os internautas que estão me assistindo. Então fique conosco aqui, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, deixe o seu joinha maroto e compartilhe esse vídeo. Hoje tem mais um paredão, ok? É o 14º paredão e o 14º líder da semana. Então o jogo está bastante corrido esta semana. O 13º paredão do BBB21 foi formado com Pouca, Arthur e João Luiz na Berlinda. Bom, segundo a enquete do UOL, o professor de geografia era apontado como o eliminado dessa semana. Agora, as parciais estavam assim durante todo o percurso aí das votações. Por volta das 12h30 de quinta-feira, às poucas horas de eliminação, o cenário se manteve. João aumentou a porcentagem para 58,14% e Pouca chegou a 27,15%. Arthur continuava com os menos 14,72%. Agora, na manhã desta quinta-feira, por volta das 6 horas, João continuava na frente com 57,99% dos votos aí para sair do reality show. E segundo lugar, Pouca com 27,29%. E na última posição, Arthur com 14,72% dos votos. Na noite desta quarta-feira, por volta das 19 horas, João seguiu com o mais votado com 58,4% dos votos. E Pouca veio em segundo lugar com 27,20% dos votos. Já Arthur em terceiro lugar com apenas 14,76% dos votos. Por volta de 12 horas desta quarta-feira, João Luiz tinha 58% dos votos. Na enquete, Pouca vinha atrás com 26,64% e Arthur tinha apenas 14% dos votos. Mais cedo, às 6 horas, João possuía 60,71% dos votos, Pouca aparecia em segundo lugar com 26,11% dos votos e, por último, Arthur com 13,18% dos votos. João Luiz, ele é o 13º eliminado desta noite, pessoal. Esta eliminação foi justa ou injusta? Quero que você comente aí abaixo deste vídeo o porquê que João Luiz foi o 13º eliminado nessa noite. Vale lembrar que daqui a pouquinho nós voltamos aqui no JN News para trazer uma enquete super mega atualizadíssima para vocês do 14º paredão, beleza? Está acontecendo agora a prova do líder, onde vai definir um dos participantes aí líder desta semana, porque o jogo está literalmente corrido. Hoje tem prova do líder, hoje tem formação de paredão e no domingo temos mais um eliminado, que será o 14º eliminado. Então ativa o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade deste canal, beleza? Valeu, até a próxima!